qual o melhor cardio para perder gordura? É exatamente isso que vamos descobrir hoje com as palavras do Paulo Musi no podcast do Renato Cariani. Eu já fiz alguns vídeos sobre esse assunto. Eu vou assistir aqui esse corte para ver se o que eu fiz condiz com o que o doutor Paulo Musi está falando, né? Porque a gente sabe, se o Musi fala, é verdade absoluta. É ou não é? Aeróbico intenso em jejum, catabolismo de proteínas. Desculpa aí, mas não dá. Eu passei o final de semana com o Igor Fina aqui em casa. Ele imitou o Cariani o tempo inteiro. E aí eu vejo o Cariani, não dá mais, cara. Pra mim é o Igor dublando ele, tá ligado? Não tem como. Cuspidinha, né, gente? Cuspidinha tem que ter. Aeróbico moderado em jejum, preservação de massa muscular. Aeróbico intenso para pessoas que querem apenas emagrecer. Aeróbico moderado para as pessoas que querem preservar massa muscular. Monta uma relação disso para a galera, para que eles consigam sair daqui com uma luz sobre a atividade aeróbica num conceito fisiológico. Eu não estou perguntando para um profissional de educação física, eu estou perguntando para um médico. Tá bom. Fisiologicamente falando, qual é a mudança e a diferença entre isso? Bom, em primeiro lugar, o meu aeróbico em jejum, ele não é tão em jejum. Porque eu me alimento seguindo uma dieta. Então, o que que acontece? Quer queira, quer não, minha última refeição da noite, ela tem carboidrato. Isso quer dizer que eu dou a chance de fazer glicogênio. Então, ele não é uma... Eu não tô fazendo uma cetogênese de manhã. Porque quando você pensa jejum, Renato, na verdade você confunde você ter se alimentado com não ter energia disponível, tá? Então... há uma mudança. Jejum não basta você ter acordado e não ter comido nada. Depende da quantidade de horas que você não comeu. Sim. Tanto que, quando a gente vai, por exemplo, avaliar exame de sangue, né? A gente tem uma coisa que são as variáveis relacionadas ao ambiente. Então, tem gente, por exemplo, que estraga completamente o exame de sangue. Porque ela fala, ah, então eu vou ficar 12 horas de jejum, vou tomar um pote de sorvete, eu vou comer na churrascaria, eu vou meter uma costela. Ué, isso aconteceu essa semana no consultório. Eu vi um paciente meu que ele vinha com nível de triglicérides que estava super bem, abaixo de 100. E, de repente, na última sessão de exame, veio 130 e tanto. Não foi uma coisa estourada, mas não foi uma coisa comum, né? E aí eu fui na veia. Eu falei assim, e aí, você jantou na churrascaria? Ah, ele é. Eu falei, você comeu costela, né? Puta, comi. Como você sabe? Eu falei, ué, seu triglicérides está alterado. Você ou comeu gordura ou você comeu bastante carboidrato, né? O que que eu acho? O que é mais comum, pelo que a gente acompanha das dietas que você gosta de fazer? Que você gosta de comer carne. Ah, é que eu ia ficar 12 horas de jejum. Eu vou comer a carne. Vou fazer um estoque. Então, e isso é uma variável. Né? Se você faz uma dieta, por exemplo, cetogênica, né? O que é uma dieta cetogênica? É uma dieta que você tem tão pouco carboidrato, porque não necessariamente é uma dieta zero carbo, tá? Mas é uma dieta que você tem tão pouco carboidrato que o corpo ele acaba se acostumando a usar corpos cetônicos como forma de obtenção de energia. Na regra da cetogênica, você tem até 10% de carboidrato para ingerir que você vai gerar corpos cetônicos. Exatamente. Só que é uma coisa que também você tem que se adaptar. Não é que você fez uma dieta com... Caralho, meia hora do corte e não falaram ainda do cardio. Beleza. 10% de carbo do VET que você já tá em cetogênese, não é? Você demora dias. Exatamente, que é o que a galera não faz. Demora dias pra ficar... Cetogênica assim. Do cara é mais barato, né? De segunda a sexta, ele zero carbo. No final de semana, ele arrebenta. Exatamente. Aí, segunda, ele volta. Na verdade, ele tá muito mais desidratando. E se ele tiver em déficit calórico, ele tá perdendo peso pelo déficit calórico, que se beneficiando das características de uma dieta cetogênica. Exatamente. Porque tem alguns estudos que falam... Eu não discuto isso, isso é uma ótima ferramenta. Só que uma ótima ferramenta na mão de um picareta, o que que é? É uma arma. É, já fiz preparação para fisiculturismo, onde eu fiquei 30, 40 dias em zero carbos. Cara, você começa a ter perda de velocidade de resposta, sabe? Sim. Nossa, esqueci. Sabe, tipo assim, fora a fraqueza, né? Tanto que para alguns transtornos mentais, a dieta cetogênica ela é um recurso terapêutico, né? Por quê? Porque justamente você diminui o nível de disparo neuronal. Então é essa a razão, não é uma coisa mágica que o corpo cetônico faz no cérebro. Não tem nada a ver. Você tem uma modificação da função, o cérebro diminui um pouquinho a excitabilidade neuronal. Por quê? Porque o neurônio, ele sabe comer glicose. Aliás, o astrócito, que é o neurônio que pensa, nem ele sabe comer glicose. Ele depende de um outro neurônio, que são as células da glia, que vão fazer essa captação de glicose e vão distribuir para os outros neurônios. Então é uma coisa muito complicada. E que quando o pessoal simplifica, simplifica para quê? Simplifica para vender, né? Problema que ele mesmo criou. Então isso é uma coisa que as pessoas confundem e falam assim, ah, mas o Musi, ele faz a cardio dele em jejum. É jejum naquelas. Eu me alimento bem, eu como carboidrato antes de dormir. Quando eu como carboidrato antes de dormir, eu tô completamente depletado quando eu treino. Uma das razões, então, de eu fazer o carbo em jejum, primeiro, conveniência. Renato, eu não gosto de comer de manhã, eu não me sinto bem comendo de manhã, Tô quase no final do corte aqui, cara.
E como vocês puderam ver, eles ficaram três quartos desse corte aqui, falando sobre se você realmente está em jejum de manhã ou não. Basicamente é o seguinte, você, beleza, está em jejum, mas não está num período de cetose, a não ser que você esteja há muitos e muitos e muitas semanas ou dias realmente com um carboidrato baixíssimo, aí sim o corpo vai se acostumar a estar usando corpos cetônicos como fonte de energia em vez de glicose, né? Então isso demora para acontecer. Então o pessoal acha que tá em cetose logo de manhã porque ficou 12 horas sem comer. Não tá, tá? Era isso que o Buzzi demorou um monte para falar aqui. Ele, óbvio, falou com um monte de termo técnico lindo, mas, né? Enfim, eles inclusive falaram ali no meio, se você viu, se você ficar muito tempo sem carboidrato, tá? Você vai ficar com a musculatura flácida, fato. Você vai perder cognição, ou seja, você vai ficar mais lerdo da cabeça, porque o corpo, o cérebro, tem muitos neurônios que se alimentam só de glicose, então eles não vão conseguir funcionar direito com corpos cetônicos. Então você vai ficar mais lento. O Cariani estava até explicando ali que acontece isso com ele quando ele faz preparação zero carbo por muito tempo. Então, e inclusive é uma coisa que se faz, porque a medicina já sabe bastante tempo disso, para pessoas que têm algum problema, que têm alguns transtornos mentais aí, que para desativar um pouco o cérebro dessa pessoa e ela não ter os surtos, eles fazem a pessoa entrar numa dieta cetogênica. Por quê? Porque daí o cérebro dela não tá no ápice do desenvolvimento. O cérebro no ápice significa ela ter os surtos. Então o que eles fazem? Deixam o cérebro um pouco mais marcha lenta para ela não ter esses surtos. Que doideira, né? Para tu ver como isso realmente é prejudicial para pessoas em condições mais normais. Então, cara, para tu ver como não é brincadeira sair zerando carboidrato e fazendo dieta cetogênica, que, cara, não é bem assim. Beleza, agora ele vai falar sobre o cardio em jejum, tá? Finalmente chegou lá. Por que que o Muzi faz se não é superior fazer cardio em jejum? Vamos lá. Mas eu não tô completamente depletado quando eu treino. Uma das razões, então, de eu fazer o cardio em jejum, primeiro, conveniência. Renato, eu não gosto de comer de manhã, eu não me sinto bem comendo de manhã, eu não me sinto bem pra comer e ir treinar, principalmente cedo. Nossa, cara, e o cardio, ele é o meu aquecimento e é o cuidado com o meu reloginho, com o meu coração. E o trabalho para você melhorar a função cardiovascular não é necessariamente o cardio intenso. Tudo bem se você faz cardio intenso, se você faz HIIT, se você tem uma programação assim, você fica mais capaz do ponto de vista cardiovascular, mas não necessariamente isso é o melhor benefício para o coração. Então, eu trabalho numa faixa de melhora do músculo cardíaco. Por quê? Porque é o pedágio que eu pago, né? Eu faço tudo que eu faço, eu treino, né? Você é muito pesado. Eu sou, exato. Então você tem que distribuir sangue pra muito tecido. Então, eu acho que ele ia falar sobre, inclusive, sobre hormônios aqui, mas o Renato salvou ele. Muito pesado. Eu sou, exato. Peraí, vamos ver. Não, eu... Você é muito pesado. Ia. Ele ia falar, hein? Eu sou, exato. Então você tem que distribuir sangue pra muito tecido. Então, eu tenho que cuidar do bichão. Então, todo dia, a tarefa é abrir o dia uma hora de cardio. O que isso entra dentro... Como que a gente organiza isso? Então, tem a questão da tarefinha do dia e tem a questão da conveniência. Quando eu faço isso, eu vou aquecendo e eu vou treinar aquecido. Por quê? Porque treinar de manhã também, logo que você acorda, você sente que você só entra no treino lá depois pra metade do que passou o exercício. Eu não posso, eu tenho que aproveitar do primeiro ao último. É como se fosse a primeira e última chance. Não respondeu sobre cardio moderado ou intenso, né, cara? Mas vamos lá. O que o Cariani falou bem no início? Aeróbico intenso em jejum, catabolismo de proteínas. Aeróbico moderado em jejum, preservação de massa muscular. Aeróbio intenso para pessoas que querem apenas emagrecer. Aeróbio moderado para as pessoas que querem preservar massa muscular. Monta uma relação disso para... Não montou. Mas basicamente é o seguinte, galera. Inclusive eu já fiz bastante vídeo sobre isso. Falei sobre, comparei tudo isso, mostrei estudos que se você compara os dois tipos de aeróbicos, quando se fala de gasto calórico, não existe diferença significativa. Inclusive, o aeróbico de altíssima intensidade sendo feito de forma direta, de forma regular e crônica, é mais catabólico do que o moderado, moderado a baixa intensidade por mais tempo. Por quê? Porque você, durante o treino de alta intensidade, você recruta muitas fibras que você recrutaria lá no treino com pesos, né? Então, se o seu objetivo é melhorar a sua composição corporal, só fazer HIIT e fazer isso de maneira de muita intensidade e muita frequência, pode sim
atrapalhar aí os seus ganhos na academia. Por quê? Porque você vai estar... É meio que como se fosse um outro treino de musculação ali em pouco tempo, entendeu? Se for uma corrida, tiros de corrida, ou na bike fazendo spinning, por exemplo, tenta fazer spinning e no mesmo dia treinar a perna, ou vice-versa, treinar a perna pesado e depois fazer spinning. Você não vai conseguir fazer direito, cara. Então a sua recuperação é prejudicada. Agora, se você vai para uma esteira ou numa bike moderada, você consegue fazer durante uma hora tranquilamente, em vez de fazer um spinning absurdo, dá para fazer em uma hora, mas o teu treino vai ser prejudicado. Então, você não vai conseguir dar tanta intensidade quanto você precisa no treino de perna, e aí você não vai ter a hipertrofia que você deseja, né? Então, cara, em questão de tempo, se você tem pouco tempo, talvez o HIIT seja uma boa opção para você. Se você tem tempo para fazer o seu cardio por mais tempo, se você tem a opção de escolher, escolha o moderado contínuo. Por quê? Porque você vai gastar mais calorias nesse tempo maior, tá? Do que só fazer um 20, se você tem essa opção, fazer um 20 minutinhos, você pode dar o sangue, fazer o cardio mais foda do mundo. Se você fazer um moderado em uma hora, cara, me desculpa, mas você não vai conseguir queimar mais calorias em 20 minutos do que uma hora, tá? Não vai. A não ser que você, em uma hora, fique andando a 1 por hora ali, ó. Sabe aquela bike sentada que a galera dá 3 pedaladas, para, 3 pedaladas, aí sim. Mas agora, de maneira geral, se o seu cardio faz você ficar ofegante durante uma hora, você vai queimar muito mais calorias durante esse período do que fazer 20 minutos, 10 minutos que seja de HIIT. E eu tô falando de HIIT de verdade, não de HIIT que o cara dá uma trotadinha, caminha. HIIT, o momento do tiro, você está jogando o seu estômago pra fora, tá? Você vai quase morrer durante os tiros. Então, muita gente acha que faz HIIT, mas não faz, tá? Faz só treino intervalado, só isso. E não é a mesma coisa, entendeu? Então, ele explicou toda a questão fisiológica sobre por que que ficar em jejum ou não ficar em jejum, tá? Não respondeu muito bem a pergunta, apesar de ter 100 mil views esse vídeo aqui, esse corte. Basicamente é isso, não tem nada que eu discorde dele, acho que deu pra entender. O cardio em jejum vai te ajudar mais do que o cardio alimentado? Não, tá? Existem vários e vários estudos que mostram isso. Para algumas pessoas é melhor, para algumas pessoas não é melhor. O Muzi falou sobre ele fazer por causa da conveniência para ele, como ele se sente e tal. Tem gente que se sente fraco, não tá acostumado, entendeu? Então tem tudo isso para você levar em consideração. Teste! Vê se pra você funciona. Pra mim funciona fazer cardio em jejum, acordar, fazer meu cardio e pronto. E aí depois eu me alimento e vou treinar depois. Eu não consigo treinar logo em seguida, tá? É o meu caso. Agora, tem pessoas que conseguem. Então, se é o seu caso, continua. Faz o que é melhor pra você, entendeu? E óbvio, fale com seu nutricionista, com seu educador físico, seu treinador e reporte pra ele tudo que acontece. Não adianta nada tudo ser lindo na teoria e pra você não funcionar, entendeu? Não tente copiar pessoas da internet, principalmente, o Muzi faz uma hora por dia de manhã, eu vou também fazer. Se isso for prejudicar seu dia, enfim, você tem filhos, você não consegue, não dá, não adianta, cara. Não se compromete com uma coisa que você não vai conseguir cumprir ou você vai prejudicar outras áreas da sua vida. Então, basicamente, é isso, cara. Intenso é melhor que moderado? Se for só 10 minutos, intenso é melhor. Se você tem a opção de fazer uma hora, né? Se você tem aquela uma hora livre, você escolhe fazer 20 minutos de HIIT versus uma hora de moderado, o moderado, obviamente, é melhor. Beleza? Então, é isso, acho que deu pra entender aí, cara. Eu até me perdi aqui de tanta coisa que foi falado nesse corte, mas é basicamente isso, beleza? Tem o meu vídeo inteiro sobre qual é o melhor cardio pra emagrecer, vou deixar aí na tela, você assiste. Ele tá muito mais detalhadinho, com imagens, com infográficos, explicando tudo do zero. Esse é um vídeo que deu bastante trabalho pra fazer e eu gosto muito de referenciar ele justamente por causa disso, porque eu consegui deixar bem claro, bem explicadinho, de uma maneira que qualquer pessoa entenda, tá? Então é isso. Espero que tenha gostado desse vídeo. Valeu, um abraço. Tchau.